Receita de hoje, mousse de abacate com cacau e coco. Para começar, vamos colocar na batedeira as claras, com açúcar e bater, até obter um merengue bem firme. Se você preferir, pode começar batendo as claras em neve e só depois acrescentar o açúcar. Funciona dos dois jeitos. Vamos reservar esse glacê e ir para o liquidificador. Aqui eu vou colocar o leite condensado, o leite de coco, só coco, polpa do abacate, um suco de limão, o cacau, bater até homogeneizar. Agora, vamos agregar essa mistura ao merengue batido, misturando bem delicadamente para você não perder essa leveza. Você pode despejar essa mistura em uma tigela grande ou em cumbucas individuais de sobremesa, que foi o que eu escolhi. Agora eu vou colocar eles para gelar até firmar. Para deixar ainda mais bonito e gostoso, eu gosto de salpicar com o flococo e decorar com, por exemplo, uma folhinha de hortelã. Hora de dar aquela colherada generosa e descobrir que sim, a felicidade cabe num potinho.